Ó Deus, foi por nós que o Cristo, vosso Filho, derramando o seu sangue, instituiu o mistério da Páscoa. Lembrai-vos sempre de vossas misericórdias e santificai-nos pela vossa constante proteção. Por Cristo nosso Senhor. Paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu com os discípulos para o outro lado da torrente do Cédron. Havia aí um jardim onde ele entrou com os seus discípulos. Também Judas, o traidor, conhecia o lugar, porque Jesus costumava reunir-se aí com os seus discípulos. Judas levou consigo um destacamento de soldados e alguns guardas dos sumos sacerdotes e fariseus e chegou ali com lanternas, tochas e armas. Então Jesus, consciente de tudo o que ia acontecer, saiu ao encontro deles e disse: A quem procurais? Responderam: A Jesus o Nazareno. Ele disse: Sou eu. Judas, o traidor, estava junto com eles. Quando Jesus disse: Sou eu, eles recuaram e caíram por terra. De novo lhes perguntou: A quem procurais? Eles responderam: A Jesus, o Nazareno. Jesus respondeu: Já vos disse que sou eu. Se é a mim que procurais, então deixai que estes se retirem. Assim se realizava a palavra que Jesus tinha dito: Não perdi nenhum daqueles que me confiaste. Simão Pedro, que trazia uma espada consigo, puxou dela e feriu o servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha direita. O nome do servo era Malco. Então Jesus disse a Pedro: Guarda tua espada na bainha. Não vou beber o cálice que meu pai me deu? Então os soldados, o comandante e os guardas dos judeus prenderam Jesus e o amarraram. Conduziram-no primeiro a Anás, que era o sogro de Caifás, o sumo sacerdote naquele ano. Foi Caifás que deu aos judeus o conselho: É preferível que um só morra pelo povo. Simão Pedro e outro discípulo seguiam Jesus. Esse discípulo era conhecido do sumo sacerdote e entrou com Jesus no pátio do sumo sacerdote. Pedro ficou fora, perto da porta. Então o outro discípulo, que era conhecido do sumo sacerdote, saiu, conversou com a encarregada da porta e levou Pedro para dentro. A criada que guardava a porta disse a Pedro: Não pertences também tu aos discípulos desse homem? Ele respondeu: Não. Os empregados e os guardas fizeram uma fogueira e estavam se aquecendo, pois fazia frio. Pedro ficou com eles, aquecendo-se. Entretanto, o sumo sacerdote interrogou Jesus a respeito de seus discípulos e de seu ensinamento. Jesus lhe respondeu: Eu falei às claras ao mundo. Ensinei sempre na sinagoga e no templo, onde todos os judeus se reúnem. Nada falei às escondidas. Por que me interrogas? Pergunta àqueles que ouviram o que falei. Eles sabem bem o que eu disse. Quando Jesus falou isso, um dos guardas que ali estava deu-lhe uma bofetada, dizendo: É assim que respondes ao sumo sacerdote? Respondeu-lhe Jesus: Se respondi mal, mostra em quê. Mas se falei bem, por que me bates? Então Anás enviou Jesus amarrado para Caifás, o sumo sacerdote. Simão Pedro continuava lá, em pé, aquecendo-se. Disseram-lhe: Não és tu também um discípulo desse homem? Pedro negou.
Então, um dos empregados do sumo sacerdote, parente daquele a quem Pedro tinha cortado a orelha, disse: será que não te vi no jardim com ele? Novamente Pedro negou, e na mesma hora o galo cantou. De Caifás levaram Jesus ao palácio do governador. Era de manhã cedo. Eles mesmos não entraram no palácio, para não ficarem impuros e poderem comer a Páscoa naquele dia. Então Pilatos saiu ao encontro deles e disse: que acusações apresentais contra esse homem? Eles responderam: se não fosse malfeitor, não teriam se entregue a ti. Pilatos disse: tomai-o vós mesmos e julgai-o de acordo com a vossa lei. Os judeus lhe responderam: nós não podemos condenar ninguém à morte. Assim se realizava o que Jesus tinha dito, significando de que morte havia de morrer. Então Pilatos entrou de novo no palácio, chamou Jesus e perguntou-lhe: tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu: estás dizendo isto por ti mesmo, ou outros te disseram isto a meu respeito? Pilatos falou: por acaso sou judeu? O teu povo e os sumos sacerdotes te entregaram a mim. O que fizestes? Jesus respondeu: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas teriam lutado para eu não ser entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Pilatos disse a Jesus: então tu és rei? Jesus respondeu: tu o dizes. Eu sou o rei. Eu nasci e vim ao mundo para isto, dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade, escuta a minha voz. Pilatos disse a Jesus: o que é a verdade? Ao dizer isso, Pilatos saiu ao encontro dos judeus e disse-lhes: eu não encontro nenhuma culpa nele, mas existe entre vós um costume, que pela Páscoa eu vos solte um preso. Quereis que eu vos solte o rei dos judeus? Então começaram a gritar de novo: este não, mas Barrabás. Barrabás era um bandido. Então Pilatos mandou flagelar Jesus. Os soldados teceram uma coroa de espinhos e a colocaram na cabeça de Jesus. Vestiram-no com um manto vermelho, aproximavam-se dele e diziam: viva o rei dos judeus! E davam-lhe bofetadas. Pilatos saiu de novo e disse aos judeus: olha, eu o trago aqui diante de vós, para que saibais que não encontro nele crime algum. Então Jesus veio para fora, trazendo a coroa de espinhos e o manto vermelho. Pilatos disse-lhes: eis o homem! Quando viram Jesus, os sumos sacerdotes e os guardas começaram a gritar: crucifica-o! Crucifica-o! Pilatos respondeu: levai-o vós mesmos para o crucificar, pois eu não encontro nele crime algum. Os judeus responderam: nós temos uma lei, se segundo essa lei, ele deve morrer, porque se tem filho de Deus. Ao ouvir essas palavras, Pilatos ficou com mais medo ainda. Então, entrou outra vez no palácio e perguntou a Jesus: não me respondes? Não sabes que tenho autoridade para te soltar e autoridade para te crucificar? Jesus respondeu: tu não terias autoridade alguma sobre mim se ela não te fosse dada do alto. Quem me entregou a ti, com certeza tem maior culpa. Por causa disso, Pilatos procurava soltar Jesus, mas os judeus gritavam: se somos padres de homem, não é a vida que César. Todo aquele que se faz rei, declara-se contra César. Ouvindo essas palavras, Pilatos levou Jesus para fora
e sentou-se no tribunal no lugar chamado Pavimento, em hebraico Gábata. Era o dia da preparação da Páscoa, por volta do meio-dia. Pilatos disse aos judeus: Eis o vosso rei. Eles, porém, gritavam: Fora, fora, crucificam. Pilatos disse: Hei de crucificar o vosso rei? Os sumos sacerdotes responderam: Não temos outro rei senão César. Então Pilatos entregou Jesus para ser crucificado e eles o levaram. Jesus tomou a cruz sobre si e saiu para o lugar chamado Calvário, em hebraico Gólgota. Ali o crucificaram com outros dois, um de cada lado e Jesus no meio. Pilatos mandou ainda escrever um letreiro e colocá-lo na cruz. Nele estava escrito: Jesus Nazareno, o Rei dos Judeus. Muitos judeus puderam ver o letreiro, porque o lugar em que Jesus foi crucificado ficava perto da cidade. O letreiro estava escrito em hebraico, latim e grego. Então, os sumos sacerdotes dos judeus disseram a Pilatos: Não há escrito o rei dos judeus, mas sim o que ele disse: Eu sou o rei dos judeus. Pilatos respondeu: O que escrevi está escrito. Depois que crucificaram Jesus, os soldados repartiram a sua roupa em quatro partes, uma parte para cada soldado. Quanto à túnica, esta era tecida sem costura, em peça única de alto a baixo. Disseram então entre si: Não vamos dividir a túnica, tiremos a sorte para ver quem será. Assim se cumpria a escritura que diz: Repartiram entre si as minhas vestes e lançaram sortes sobre a minha túnica. Assim procederam os soldados. Perto da cruz de Jesus estavam de pé a sua mãe, a irmã da sua mãe, Maria de Cleofas e Maria Madalena. Jesus, ao ver sua mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava, disse à mãe: Mulher, este é o teu filho. Depois disse ao discípulo: Esta é a tua mãe. Dessa hora em diante, o discípulo acolheu consigo. Depois disso, Jesus, sabendo que tudo estava consumado, e para que a escritura se cumprisse até o fim, disse: Tenho sede. Havia ali uma jarra cheia de vinagre. Amarraram, lavaram uma esponja embebida de vinagre e levaram-na à boca de Jesus. Ele tomou o vinagre e disse: Tudo está consumado. E inclinando a cabeça, entregou o Espírito. Sábado era dia de festa solene. Então pediram a Pilatos que mandasse quebrar as pernas aos crucificados e os tirasse da cruz.
Os soldados foram e quebraram as pernas de um e depois do outro, e foram crucificados com Jesus. Ao se aproximarem de Jesus e vendo que já estava morto, não lhe quebraram as pernas, mas um soldado abriu-lhe o lado com uma lança e logo saiu sangue e água. Aquele que viu dá testemunho, e seu testemunho é verdadeiro. E ele sabe que fala a verdade, para que vós também acrediteis. Isso aconteceu para que se cumprisse a Escritura que diz: não quebrarão nenhum dos seus ossos. E outra Escritura ainda diz: olharão para aquele que traspassaram. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mas às escondidas por medo dos judeus, pediu a Pilatos para tirar o corpo de Jesus. Pilatos consentiu. Então José veio tirar o corpo de Jesus. Chegou também Nicodemos, o mesmo que antes tinha ido de noite encontrar-se com Jesus. Levou uns 30 quilos de perfume feito de mirra e aloés. Então tomaram o corpo de Jesus e envolveram-no com os aromas em faixas de linho, como os judeus costumam sepultar. No lugar onde Jesus foi crucificado, havia um jardim, e no jardim um túmulo novo, onde ainda ninguém tinha sido sepultado. Por causa da preparação da Páscoa, e como o túmulo estava perto, foi ali que colocaram Jesus. Meus amores, a narrativa da paixão de Jesus é o primeiro texto que nós temos do Novo Testamento. Porque a igreja nascente queria conservar viva a memória da paixão do Senhor. E, portanto, sendo esta a preocupação dos discípulos, dos apóstolos, essa é a parte dos evangelhos, especialmente do evangelho de São Marcos, que é o primeiro, a parte mais antiga que existe, dando, portanto, clareza para nós da centralidade do mistério pascal que nós celebramos. A igreja no mundo inteiro vive neste momento conosco a morte do Senhor. Às 3 horas da tarde da sexta-feira santa, é a hora santa por excelência. E, ao mesmo tempo, é sintomático que, naquele momento, não se encontrasse aos pés da cruz toda a igreja. Mas quem estava aos pés da cruz? Maria, a mãe de Jesus. Quem mais? João, o discípulo amado de Jesus, que escreveu este evangelho que nós acabamos de escutar. Quem mais? E Maria de Cléofas. Eram os 3 que estavam lá. Para onde foram os outros? Onde estavam todos? Mesmo para tirar o corpo de Jesus da cruz, não foram os apóstolos que foram tirar. Quem tirou foi José de Arimateia, que não era apóstolo, era discípulo, ou seja, era um participante da missa de domingo. Não era um integrante de apostolado. Era um ouvinte da boa nova de Jesus. Foi ele que foi lá pedir a Pôncio Pilatos para que o corpo do Senhor fosse tirado da cruz. Somos confrontados com o nosso maior mistério,
E é interessante que esse mistério seja a única certeza que temos. Não é interessante? Não é paradoxal? Que aquele que é o nosso maior mistério, ou seja, a nossa maior curiosidade, seja também a nossa única certeza. O mistério da nossa morte. Jesus hoje assume este mistério para ele. E ele assume esse mistério de uma maneira muito diferenciada do convencional. Ele assume esse mistério como consequência do pecado. E por isso São Paulo diz que a morte é fruto do pecado. Ele diz: o salário do pecado é a morte. O pagamento do pecado. E que pecado? Pôncio Pilatos pergunta para Jesus: que verdade? O que é a verdade? Mas Pôncio Pilatos mesmo reconhece o que é a verdade. Não encontrei nele crime algum. Olhamos para este rosto que assumiu o nosso rosto. Às vezes a gente acha que a gente não tem culpa de alguém estar passando fome. Às vezes a gente acha que a gente não tem responsabilidade sobre alguém que esteja passando necessidades, sejam quais forem. E sobretudo no mundo de superficialidade no qual nós vivemos atualmente, em que nós nos importamos com a aparência e construímos as nossas relações a partir delas, né? Daquilo que se vê. E Jesus hoje, ao dar a sua vida na cruz por nós, ele dá a sua vida de uma maneira grandiosa. Ele pede para nós um pouco d'água, né? O que foi que nós demos para ele? Vinagre. O que foi que ele nos deu para alegrar a nossa festa? O melhor vinho jamais bebido. E no dia em que ele nos pede água, nós lhe damos vinagre. Então, ao nos isentar do outro, ao não querer ver o outro, ao fazermos uma opção pelo egoísmo, nós elevamos a esponja embebida de vinho, vinagrecido, até os lábios de Jesus. Por quê? Ele diz isso: quando fazeis isto a um dos pequeninos, é a mim que o fazeis. E nós não podemos esquecer que nós somos esses pequeninos. Nós somos. Cristo está vivo em nós. Sofre em nós, alegra-se em nós, padece e morre em nós. Quando dizemos sim à vida,
e quando dizemos sim à morte. A capacidade de escolhermos, a liberdade que nos foi dada, faz de nós pequenos grandes. E por isso, Jesus diz de João Batista: o menor nesse mundo é considerado o maior no reino dos céus. E por isso não existe pecado capaz de subsistir diante da morte de Jesus. E sobretudo quando nós nos solidarizamos nessa morte, quando nós também nos doamos, quando nós também nos dedicamos ao nosso serviço, ao nosso apostolado, como devemos nos dedicar. Quando cuidamos da nossa família, quando atendemos ao nosso trabalho com a dignidade que cada um desses serviços requerem de nós. Porque nós não levaremos nada daqui a não ser a capacidade de amarmos. A grandeza de termos sido capazes de amar. Ou a pequenez de não termos sido capazes de fazê-lo. E ao chegar diante de nosso Senhor, Ele não olhará para os nossos pecados de modo nenhum. Adão e Eva, envergonhados da sua fraqueza, esconderam-se. E nós também, por vezes, queremos nos esconder. Mas só existe uma maneira de escondermos os nossos pecados. Vocês sabem qual é? Só existe uma maneira de escondermos os nossos pecados. Qual é? Hein? Morrendo nos vestindo elegantemente, passando um perfume, quando nós olhamos para Maria Madalena quando nós olhamos para o cobrador de impostos, quando nós olhamos para aquele soldado que perfurou o lado direito de Jesus com a lança, quando nós olhamos para aquele ladrão que está crucificado com Jesus ao seu lado, o que nós aprendemos com isso? Jesus diz: só o amor é capaz de perdoar uma multidão de pecados. É no amor que a gente vai se aperfeiçoando. É no amor que nós vamos nos tornando perfeitos, que nós vamos crescendo para um dia morar no céu. E a perfeição aqui deve ser entendida nesse sentido. Ela deve ser compreendida como o crescimento na santidade, o crescimento na vida eterna, para a vida eterna. Jesus, no alto da cruz, ao receber o vinagre que nós oferecemos a Ele, diz: tudo está consumado.
pecado constitui duas realidades principais. A primeira é a tentação. Ela independe de nós. O pecado é sugerido. O pecado se sugere. E ele tenta a gente. Mas a nossa parte nele começa aqui. Quando a gente consente. Então, enquanto somos tentados, nós ainda estamos guardados. Mas a partir do momento que consentimos, então, concordamos com o pecado. E a partir daquele momento, a morte entra em nós. E aquilo que seria para nos salvar se torna nossa perdição. Ou seja, a liberdade que Deus nos deu. Por isso, na mesma liberdade, cada um de nós toma a Eucaristia, reparte a sua vida, compartilha a sua existência com os outros, na perspectiva de uma vida junto de Deus ou não. E para nós concluirmos a nossa reflexão desta tarde, da morte do Senhor, cumpre-nos também colocar-nos na sua mesa. Cumpre-nos também nos ver como é que estamos nos apresentando diante do Senhor, para tomar parte da sua mesa, para tomar parte do seu banquete. Com que dignidade nos aproximamos deste Cristo? Não importa se estamos cheios de pecado, mas estou disposto a amar? Estou disposto a perdoar? Estou disposto a pedir perdão? Estou disposto a ser um homem melhor? A ser uma mulher melhor? Cada um de nós, cada um de nós que ouve estas palavras do Padre e que escutou a palavra do Senhor, ouve conforme a sua própria condição estas palavras e faz uma experiência pessoal deste grande mistério que nós hoje celebramos. Nós não podemos nos enganar e imaginar que todos nós fazemos a mesma experiência de Jesus na cruz. Não. Ela é única para todos e única em todos, para cada um de nós. E é por isso que a salvação é pessoal. Embora ela se experimente e se realize de um modo comunitário. Ela prescinda, ela necessite da vida comunitária. Então hoje, cada um, coloque-se diante desse mistério de amor. Um mistério que compreende a tua capacidade de ser misericordioso com você e ser misericordioso com o seu irmão. Como Jesus nos diz, se você não perdoar o seu irmão de todo o coração, não terás parte comigo. Se não lavar os teus pés,
caminho da cruz, do qual pendeu a salvação do mundo. Salvação do mundo.